Poxa, que sonzão! Como diria meu colega Obrigado, Piado Radar, tudo bem? Bom, Christian Esperandio Trio é a nossa atração musical de hoje e o grupo se apresenta às 7 horas da noite dentro da programação paralela do Festival de Jazz, que começa amanhã em Porto Alegre. Tudo bem? Vamos começar apresentando o pessoal aqui? Com certeza. Na bateria, Sandro Bonato e no contrabaixo, Lucas Israel, meus parceiros aí. Olha, e o a história do grupo, né? Assim, a sonoridade que vocês estão buscando. Bom, o trio ainda, na verdade, começou, o projeto começou esse ano, né? Mas a gente já tem tocado em outros projetos juntos, então a gente já tem uma certa intimidade junto tocando. E essa formação é bem conhecida já no meio instrumental, né? Piano, baixo, bateria, né? Teclado, baixo, bateria. Mas a gente sempre busca uma nova sonoridade, né? Buscando o Sandro usa algumas coisas eletrônicas também nos shows, né? O contrabaixo elétrico também já dá uma diferença pro acústico também. Como eu tento usar uma questão também de timbres diferentes, não só o piano, né? Que dá um contexto mais tecladístico pro som. E além disso também a voz, né? Como um instrumento, né? Com vocalizes e tal. Também algumas músicas no show eu canto também, né? São letradas. Pois é, falando das músicas, repertório autoral e também clássicos. Sim, sim. É uma mistura, né? Tem muita música autoral minha, com parceria de alguns parceiros meus. E outras também são releituras que a gente faz já
de músicas consagradas. Bom, é claro que a gente vai aproveitar a presença do Christian Esperandito Trio aqui para ouvir música. E agora, qual é a próxima canção? É uma música que foi a primeira que eu postei no YouTube desse projeto, né? É Que Bons Ventos Lhe Trazem, é o nome dela. Vamos lá, então. Christian, e hoje tem show a partir das 19h lá no chalé da Praça 15. Qual é o repertório? O repertório, como eu disse antes, né, vamos tocar algumas coisas autorais e também algumas coisas, releituras que a gente fez de algumas músicas conhecidas já, né? Tem compositores como Chico Buarque, né, Dominguinhos, Dizzy Gillespie, né, vários compositores conhecidos já no meio instrumental. Todas essas influências que fazem parte da... Com certeza, com certeza. Eu gostaria de agradecer já essa oportunidade também, o que o Poa Jazz me deu, né? Nos deu para poder mostrar o nosso trabalho, né? O Carlos Badia, o Bruno Melo, muito obrigado por essa oportunidade, vai ser maravilhoso hoje a gente tocar lá. Então tem show hoje a partir
das 7 da noite lá no chalé da Praça 15. A gente agradece a participação de vocês aqui na Estação Cultura. E nós ficamos por aqui, encerramos com um pouco mais de música. Tchau e até a próxima edição. Passos de Cinderela, cor de aquarela, é de se apaixonar. Mistura donzela e fera na atmosfera de um filme do Godard. É fã de literatura, teatro, cultura, música popular. Arranha canções do Chico à luz do luar. Encanta sem ter decote, valoriza o dote, o gosto de conversar. Papo tão atraente, tão inteligente de hipnotizar. É fã de literatura, teatro, cultura, música popular. Arranha canções do Chico à luz do luar. Moça da televisão, propaganda de sabão em pó, bailarina do Faustão, só que não. Da televisão, propaganda de sabão.